Olha só, eu saindo do churrasquinho ali da minha sogra e vi essa caixa aqui. E as crianças brincando aqui falaram que tinha mais coisas aqui, ó. Então vamos dar uma mexidinha aqui pra gente ver. Olha só, para as mulheres que amam porcelana, gente, olha que gracinha. Isso aqui é uma chaleira, né? Uma chaleira de porcelana, ó, toda desenhada. Aqui tem mais uma chaleira. Olha só que linda. Também de porcelana. Essa tá linda, né? Ó. Com a tampinha. Aqui na vizinha da minha sogra. Aqui dentro, mais uma pecinha de porcelana. Ó, de colocar. Colocar algum um biscoitinho, né? Porque é conjunto, né? Então toma o chá e serve um biscoitinho. E aqui, não, que tanto, são muitas, muitas chaleiras de vidro. Olha só. Aqui, isso aqui é para colocar fondue, né, Nica? Olha aqui, Nica, até o fondue tá aqui, ó. Ó, isso aqui é uma. Como chama isso aqui, né? Que a gente coloca, é uma gradezinha, a gente coloca a panela do fondue aqui dentro. Coloca isso aqui no gás, ó. Isso aqui a gente enche de gás e coloca fogo e esquenta a panela do fondue. Fondue é um queijo quente que nós comemos aqui na Suíça. Olha, ela deixou até a panela aqui, ó. Ó, isso aqui é para colocar o talher do queijo ou para servir também o raclette, que é um queijo quente também. Aqui tem até as pazinhas, ó, que a gente raspa o queijo, tira o queijo daqui e coloca no prato. Essa, gente, é a panela de fondue, olha só. É uma panela de barro e ela é esmaltada, tá? Ó, tá usada, né? Então ela coloca assim. E o fogo fica ali ligado para o queijo ficar sempre quente. Aí quando tá um queijinho quente, ó, a gente com um pauzinho aqui molha o pão no queijo e come. Aqui dentro tem uma bandeja de ferro para quem gosta de customizar aí, os móveis, pintando isso aqui fica lindo, né? Aqui tá separado ali. Ali é vidro. Isso aqui é só um enfeite, né? É a cookie que tá ali. Nichts, mache vídeo. Ja, für mich. Nein, nein, mache vídeo von das. Hast du gesehen? Olha só. Renata, das ist schön, schau mal. Ja, von dem da schon hegen, von dem zwei. Das ist für Tee, oder? Das ist für Tee. Olha só. Isso aqui, gente, é uma chaleirinha também. A gente coloca o chá aqui dentro, ó. Deixa eu tirar. Was hat der Hey? Stefan ist zu Hause. Ó, Ja, coloca o mein chá Gott, aqui der hat so dentro, a viel. água quente. Mergulha aqui. Aí o chá fica aqui dentro. A pessoa, filho, schau mal. Agora muitas, tem muitas, muitas e muitas chaleirinhas, olha só. E ah, tá só. Esse aqui, ó, é a tampinha, tá vendo? A tampinha da chaleira. A minha sogra chegou aqui. Ela pensou que a gente tinha feito um acidente, que a bicicleta tá ali no chão. Curiosa ela. Aqui, olha o tanto, que tanto de chaleira, meu Deus, por que será isso tanto? Olha só isso. Então a chaleirinha e elas estão todas inteiras, gente, ó, sem nenhum quebradinho. Ai, desci. Desculpa. Aqui já tem uns pratos, olha só. Muitos, muitos pratos. Aqui também, olha só. Sou filho dele, ó. Olha só, pratos grandes também.
Peraí, eu vou passar pelo outro lado ali para filmar essa parte aqui melhor. Vamos, olha só. Aqui, então, isso aqui é para tampar aqui, ó. Coloca aqui embaixo para o fogo do fondue. Então aqui, gente, tem muitos e muitos pratos, olha só. De vidro branco, ó. Embaixo ele é fosco e em cima ele é liso. Esses pratos estão lindos. Então esse prato aqui de cima, ele é fundo, ele é de sopa, de super. E aqui embaixo tem um pratão, olha só. Esse é o prato gigante, ó, gente. Meu Deus, olha o tamanho desse prato. Olha só. Aí. Aí minha sogra levou os pratos de sopa. Tem o prato de comida que o quanto maior o prato, você sabe que é mais elegante, né, gente? Grandão assim para comida. Aí tem o de sopa e tem o de sobremesa ali. Aí ela vai levar, colocar lá na Prosto Hilfe? Vou ajudar ela ali que ela vai levar para casa dela. Skate, Renato, se você estiver. Cheese! Olha, ela tá indo pra casinha dela. Ela aproveitou os pratos, tá vendo, gente? Que é lá no fundo onde a gente fez o churrasquinho. Sempre quando vier mais gente, aí já tem mais pratos, né? Então, olha só. Os pratos maiores aqui, poxa, esses são muito grandes. Tá aqui os pratos. Lindo, viu? Transparente, o branco, sabe? Aqui temos muitas, muitas chaleiras de vidro. Também tá muito lindo. Um enfeitezinho aqui, ó. Deve colocar uma vela aqui, né? Vou devolver aqui um prato de ferro. A panela de fondue. Aqui o suporte para panela de fondue. As pazinhas, né? Para comer a raclette. E os pratinhos de queijo. Para colocar o queijo e comer a raclette. E aqui o conjuntinho de porcelana. A chaleira toda trabalhada. Porcelana. Eu vou olhar aqui por baixo. Peraí, gente. Vamos ver essa marca aqui. Deixa eu virar aqui. Vamos ver que marca que é essa aqui. Copeland. Não, meu amor. Da Inglaterra, ó. Olha só. É um desenho de rosas chinesas feito na Inglaterra. England. Da Inglaterra, tá vendo? Tá vendo que isso aqui não é nada coisa chinesa, hein? Não é nada baratinho, não. São peças inglesas, olha só. Aqui também. Spode, England. Rosas chinesas. Viu só? Olha as rosas chinesas, o desenho. Linda, hein? Com certeza não é barato, né? E aqui vamos ver, é o conjunto, olha só. Ah, esse negócio para, eu acho, para colocar esses biscoitinho, amor. Não, esses coloquei assim. Olha só, então é o conjunto, ó. É um conjunto chamado Rosas Chinesas da Copeland. Olha só. England. É Inglaterra, né? England. Então tá aqui. Hoje mais cedo o Yannick passou por aqui. Tava mais cheio, não foi, amor? Tinha mais coisas, as pessoas pegaram. A minha sogra levou os pratinhos. Que bom, ela levou. Se alguém passar e pegar, né? Alguém vai me perguntar, Fabiana, por que você não pegou? Gente, eu não tenho o costume de fazer chá na minha casa. Eu sei que minha mãe poderia amar, que ela gosta muito, né, de porcelana, essas coisinhas. Mas eu não faço isso, eu não tenho costume. Então é isso aí.
Mais um achado de graça nas ruas da Suíça, na rua da minha sogra. E a bicicleta largou aqui, ó. Foi bom que a minha sogra veio aqui, pensando que tinha acontecido um acidente com a gente. Tadinha. E aí ela levou uns pratinhos para ela. Dá um tchau, Nick. Tchau, tchau, gente. Até a próxima, então. Olha só, gente, de longe ali naquela casa, eu já vi esses estrados, um de casal e dois de solteiro, né? Então dá para perceber que nesse tempo muita gente está jogando fora muitos estrados de cama. Agora, só ontem e hoje já encontrei algumas porcelanas. Então são coisas menores, né? Ainda não encontrei essa semana nenhum móvel grande para mostrar para vocês. Mas eu vou procurando aqui pelo caminho que do meu trabalho. E o que eu encontrar, eu vou filmar e mostrar para vocês, tá bom? Olha só uma coisinha aqui de graça. Grátis. É uma cafeteira e um carrinho de comprinhas. Para as criancinhas brincarem, né? Então, olha só. A cafeteira elétrica. Ai, não tô conseguindo abrir aqui por causa do celular que eu tô filmando. Coloca a cápsula aqui dentro e faz o cafezinho. E aqui o carrinho. Um carrinho das criancinhas brincarem, né? Essa cafeteira Krups, não conheço essa marca. Meu Deus, colocaram para jogar para alguém pegar até com água dentro. Então tá aqui. Acho que é a primeira cafeteira que eu encontro aqui para alguém levar. Mais uma bicicleta abandonada. Do nada, olha só. Na rua aqui, não tá no estacionamento de bicicleta, não está no quintal de uma casa. Tá aqui na rua jogada aqui num lado aqui né, no muro de plantas aqui, e a corrente tá solta. Então ela foi abandonada. Aqui já tem um tapete. Pra jogar fora. Eu já vi alguns tapetes na rua aí para jogar fora e não filmei não, porque eu achei assim um achado muito pequenininho, né? Mas eu vejo muitos tapetes e algumas bicicletas também jogadas. Gente, aqui foi um dia que eu achei uma cadeira de couro. Aí eu já vi a menina na janela ali, eu já falei para ela que eu ia fazer um vídeo. Eles jogaram aqui uma cadeira, dá para ver que ela tá bem suja. E ali do lado tem um espelho. Um espelho que liga na tomada e dá para ver umas luzes, sabe? Então não é um achado assim muito bom. Eu tô vendo que eles estão aqui jogando muita coisa fora. Quem sabe eu tenho uma caçambinha aqui. Quem sabe outro dia que eu passar aqui eu vou mostro para vocês, tá bom? Olha só, eu tô naquela casa que eles jogaram CDs fora e jogaram essa cadeira de ferro fora, mas já colocaram o selinho aqui, porque o caminhão passa hoje, né? Ninguém pegou antes. Olha que lindo, gente, esse vaso. Grátis para levar. Um azul bonito, olha. Para colocar flores mesmo. Por dentro é branquinho, né? Uma gaveta de geladeira. E a. É, que pesado!
É uma cadeira de jardim de ferro. Muito bonita, né? Se essa cadeira pintar ela assim de branquinha, fica muito bonita. Aí algumas pessoas me perguntaram: será que pode, mesmo que esteja com o selo aqui para jogar fora, pode levar? Pode. Esse selo é só porque o caminhão só pega se tiver o selo. Mas se alguém tiver atrás querendo comprar, pegar um, desculpa, querendo levar, pode levar. Já tá aí mesmo para levar mesmo. Tá de fora para levar, tá bom? Então achei muito linda essa cadeira. Ela pintadinha assim, ela fica muito bonita, né? Então, mais uma coisinha que por enquanto eu passei, eu achei. Mais um achados aqui. Vou ter que mexer aqui nessa caixinha aqui para ver o que que tem dentro, né? Então, primeiro a gente já vê aqui é uma caixa de som. Olha só. Opa. É uma caixa de som que você pode colocar aí também para guitarra, para celular, né, gente? Dá para ver aqui, né, os controles, ó. Então tem como a pessoa, eu acho que ela é assim. É, ela é assim. Ó, o acústico aqui é do lado. Ela é uma caixa boa, né? Tá boazinha, não tem nenhum arranhado nela, ó. Boazinha, gente. Por fora ela é madeira. É daqui, ó. Olha só. E para fone também, ó. Então pega aí telefone, som, o fone de ouvido, né? Uma caixa de som. Muito boa. Aqui dentro já muitos, muitos livros. Olha só. Um livro de receitas. Mas está tudo em alemão. Ó, um livro com gravuras, com receitas. Bem interessante, olha só. Aqui tem mais livros, muitos livros, olha só, de receita, de bolo para mulheres. Se tivesse aqui para homem, eu acho que eu levava para o meu marido, porque ver se ele fazia alguma coisa, né? Porque não faz. Não frita nem um ovo. Meu menino frita ovo, sabe fazer uma comidinha. Olha, gente, isso aqui. Eu vou falar uma coisa para vocês. Ó, da Betty Buzzi. Muito bom. Aqui na Suíça, é interessante, assim, ó. Por isso aqui tá no lixo. Então, sinceramente, essa pessoa sabe muito de cozinha, tá? E aqui a gente não pode falar assim: ah, eu vou para a Suíça, vou ser cozinheiro. Ah, eu vou fazer isso. Não, gente, aqui para ser cozinheiro aqui na Suíça tem que fazer escola. Para você ser mecânico, você também tem que ir para a escola. Então, depois que termina aí a escola mesmo, que no Brasil é o quê? O segundo grau, em vez de fazer faculdade, todos são obrigados a fazerem um curso técnico, tá? Seja o que for, cabeleireira, você vai estudar 4 anos para ser cabeleireira. Você vai estudar 4 ou 5 anos para ser um mecânico. E por aí vai. Quem quiser ir para a faculdade, estuda mais, que aí estuda é mais pesado para fazer uma faculdade. Então, assim, como eu estou vendo aqui muitos livros de receitas, provavelmente a pessoa é mesmo expert na cozinha. Pode ser um cozinheiro, né? Aqui tem mais cozinheiros do que cozinheiras. Então, olha só. Um livro especial para emagrecer, ó. Abnehmen. Então, tem um programa completo para a semana. 2, 3 quilos por semana. Ho, ho, ho. Então, aqui tem muitas receitas, ó. Então, dá para ver que a pessoa
Gosta mesmo de cozinhar, né? Que delícia. Tip top. Olha só, muito livro de receita, muito, muito. Aqui, fora os livros de receita, nós temos aqui filmes, ó, do Hobbit. Um DVD. Onde eu coloco? Vou colocar aqui em cima, tá? O Senhor dos Anéis, um outro filme, é uma coleção, tem três ali dentro. Aqui, opa, outra coleção. Gostava, né? Deve ser uns quatro DVDs aqui dentro. Depois eu vou arrumar na caixa de novo. Aqui, opa, desculpa o barulho. Mais uma série da coleção do Senhor dos Anéis, olha só. Meu marido gosta desses filmes assim. E aqui nós já estamos vendo então uma racleteira pequena para quatro pessoas, porque são quatro peças, né? Olha, a gente coloca a raclete aqui, que é um queijo, nós cortamos ele quadrado e derrete nessa máquina aqui, ó. No Brasil deve ter, né, gente? Eu não sei se no Brasil tem. Eu acredito que sim. Eu acho que na última vez que eu fui ao Brasil, nas lojas americanas, eu acho que eu vi uma assim. Só não sei como é que é o queijo. Mas a racleteira eu já vi. Então, assim, a parte de cima, a gente pode colocar carne, né? Porque é uma chapa de ferro, ó. Nós podemos colocar carne ou bacon, né? Bolinhas de carne. Que é uma delícia também para comer com raclette. E ela é esquentada, esquenta nessa chapa aqui, ó. E a gente liga na tomada. Aí as forminhas do raclette a gente coloca embaixo aqui, ó. Que aí esquenta. Fabiana, por que que você não pega essa racleteira para você? Ô, minha gente. Eu já tenho na minha casa. Por quê? Eu não vou guardar tanta coisa. Meu marido tá querendo jogar meus plásticos fora, minha gente. Minhas vasilhinhas de plástico. Porque ele disse que em casa tá tão cheia as coisas. Não faça isso, não. Deixa as minhas vasilhas. Ó, isso aqui é copinho de. Um copinho especial para cerveja. E aqui nós estamos vendo, assim, algumas outras peças de porcelana. Uma coisa que eu notei, que em certo tempo, vocês viram aí alguns vídeos meus que eu achei móveis, né? Então, eu achei bastante móveis. Numa outra semana, como foi essa semana agora, eu não estou encontrando móveis, eu estou encontrando muita coisa de porcelana. Vocês viram no vídeo aí anterior, eu saindo da minha sogra, eu achei porcelana, um conjuntinho de porcelana de chá inglês, muito lindo. Vamos ver de onde é esse aqui, ó. Essa aqui é uma porcelana alemã, ó, Germani, é alemã. Winterling. Então dá pra ver, são os pires, né? Das xícaras de chá, de cafezinho, né? Aqui nós temos algumas vasilhinhas, alguns copos também. Ó, de Mozart, chocolate licor. Parece aquele licor de creme, é amarula. E a gente conhece aqui também como Baileys, sabe, gente? Então, tem também o Mozart. Muito gostoso esse licorzinho de creme. E tem aqui, ó, isso aqui para oferecer no cafezinho. A gente tem isso aqui, ó. É o açucareiro, ó. Aí a gente tampa, coloca o açúcar aqui dentro, o açúcar quadradinho, sabe? Nós compramos o açúcar aqui em quadradinhos também para servir um cafezinho, um chá. E tem muitas xicrinhas, olha, gente, que gracinha essas xicrinhas, a decoração delas. Tá muito bonitinho, né? Se a minha sogra tivesse aqui comigo, ela levava. A minha sogra é meio acumuladora, sabe, gente? Então aqui tem dois vidrinhos para colocar sal, pimenta. Olha o tamanhozinho, gente, que bonitinho. Oh, muito bonitinho. Aqui uma xicrinha. Ah, não, que gracinha. Olha o que é isso.
Isso aqui é um mini fondue. Eu acho que é para derreter o chocolate, ó, porque coloca o chocolatinho aqui e a pecinha aqui de baixo, ó. Ó. E coloca aqui uma velinha aqui por baixo. E o calor da velinha, a gente compra a vela quadradinha, redondinha, sabe? Baratinho. Aí coloca aqui dentro. Aí fica assim, ó. O calor da vela esquenta aqui o chocolatinho em cima, ó. Dá para saber que é para chocolate porque Toblerone é um chocolate suíço, tá? Por isso. Gente, a minha unha assim não é sujeira não, viu? Que eu limpo casas, eu uso luva, mas é porque eu pintei meu cabelo esses dias, então ficou essa manchinha aqui. Eu pensei que dava para mim limpar. Enfim, vocês não reparam isso não, por favor. Eu sou simples, igual vocês. Eu mesma que cuido do meu cabelo. Eu mesma que corto, tá? Faço a minha unha. Comigo não tem essa frescura, não, tá? Então, olha só. Vou colocar aqui no lugar. Então, tá aí. Porcelanas. Um mini fondue de chocolate. A racleteira com todas as peças. Vamos devolver aqui. Né? Colocar tudo no lugarzinho. E aqui os livros. Os outros livros de receita. Às vezes vocês me perguntam, por que você não pega? É porque minha casa é pequena, meus amores. Como muitas aí falam, meus amores. Minha casa é pequena mesmo. É, parece uma casinha, parece uma caixa de fósforo, sabe? E aí a gente já tem tudo. Então, não é orgulho, não é nada, porque eu já tenho tudo mesmo, então não tô precisando pegar. E aí deixa para outras pessoas pegarem, né? Com certeza alguém vai passar aqui e vai achar bom, vai gostar e vai pegar, né? Então, vou, para não ficar muito comprida essa parte aqui, eu vou guardar isso aqui. E aí eu vou para casa, que eu tenho que fazer um almoço, tá bom? Quando eu encontrar mais coisas, eu vou mostrar para vocês. Beijinho.